Portal AgroLink está aqui em Rolândia, no norte do Paraná, e o assunto de hoje é biofertilizantes. Nós estamos em uma fazenda e vamos conhecer os benefícios tanto para a produtividade quanto para o meio ambiente. E o pessoal já está ali nos esperando. Seu Odair, prazer, tudo bem? A gente pode conhecer a fazenda então? Sem dúvida. Vamos ali. A agricultura é tudo na vida, né? Desde pequeno que a gente começou, foi o meu viver e o que eu consegui até hoje foi através da agricultura. Desde a infância, né? Meu pai toda a vida mexeu com agricultura e eu fui crescendo e criei a vontade também, né? E dei continuidade na... Continuei tocando o que ele já vinha fazendo. Sou eu, meus irmãos, né? E todo dia a gente levanta cedo e começa, sai a equipe e vai para o trabalho todos os dias. Aqui é soja e pela idade dela está muito boa. Não, tem que cuidar muito bem, tem que cuidar com carinho, porque para plantar sai caro. Tem que ficar fazendo vistoria, né? Acompanhamento dos agrônomos e vendo o que falta, ver se tem alguma coisa, se tem alguma doença, algum produto que falta para sempre estar aplicando. Há 7 anos, o seu Odair passou a utilizar biofertilizantes nos 600 hectares onde produz soja, milho e trigo. Os aditivos biotecnológicos auxiliam na fixação do nitrogênio, garantem mais eficiência agronômica, também controlam melhor as pragas, além de, é claro, serem aliados do meio ambiente. É uma empresa que a gente já está há 25 anos no negócio de biotecnologia e, precisamente, no negócio de fertilizante, a gente já está há 20 anos desenvolvendo soluções biotecnológicas para o homem do campo. Neste espaço funciona uma fazenda experimental. Várias culturas são testadas na prática quanto ao desempenho dos fertilizantes em 12 hectares, divididos em uma área externa e em estufas. A ideia é que esse espaço futuramente também possa receber produtores para conferirem este desempenho. Identificamos as principais necessidades do homem do campo, o que são os principais desafios na produção agrícola, e aí a gente traz para cá para criar soluções biotecnológicas e aplicar elas nos nossos fertilizantes. Neste laboratório são desenvolvidos e testados novos produtos. Processo criterioso que pode levar até 5 anos. Entre os testes está a busca de novos compostos orgânicos para compor os fertilizantes, como esterco bovino, suíno e bagaço de cana, por exemplo. Além de testes para diminuir a umidade da ureia no campo para melhor aproveitamento. Também há laboratórios com alta tecnologia para análise do solo, bioinovação para multiplicar micro-organismos e sequenciamento genético. Que benefícios o produtor pode ter usando um fertilizante orgânico ao invés de um adubo químico tradicional? Ótimo. Bom, a gente busca em si, essencialmente, fazer um equilíbrio biológico do solo. Nós entendemos aí que os nossos solos hoje, muitas vezes, a gente já tem compostos minerais, né? A gente já usa fertilizantes minerais há muito tempo, então, em termos nutricionais, muitas vezes esses solos já estão suficientemente aí fertilizados, mas existem desafios. Então, aí a gente busca entender esses desafios, pesquisar micro-organismos que vão ser eficientes para essas causas e aí agimos, então, colocando esse micro-organismo junto ao nosso fertilizante. Os biofertilizantes da Superbac são produzidos com cama de aviário e gesso de construção civil para aumentar o cálcio e o enxofre. O processo reduz a extração de rochas da natureza, diminuindo os impactos. Eu acho que esse adubo aqui, ele aguenta muito mais a estiagem do solo. Se o solo der uma estiagem muito longa, o produto aguenta mais tempo. E se der uma chuva muito pesada também, ele fica mais na terra do que o outro.
O senhor percebe diferença no enraizamento, no controle de pragas? Sim, sem dúvida. Ele cria mais, ele cria, a raiz vai mais profunda. O senhor indicaria? Sim, sem dúvida alguma. Sempre, toda vida eu indico para alguém que não usa, que comece com pouco, como eu, e para testar. Vale a pena? Vale, sem dúvida.